Bom, por agora, na moral, continuo aqui na inauguração do Lely, um restaurante francês com empório. Quer achar um vinho legal, um queijo legal, quer vir comer, quer vir com a namorada, com a esposa, o lugar é lindo. Vocês estão vendo imagens aí em casa, impressionante. Então, o pessoal que veio de São Paulo, a Lely de Niterói, e montaram uma casa ímpar. Eu tô com o Marcão. É, Marcão, voltei lá aqui no programa de novo, né? Pô, cara, o que você achou, né? Que bela casa, hein? Ó, o Santos tá precisando de uma casa dessa, né? É bacana, porque ajuda a fazer o desenvolvimento da nossa região, né? Quanto coisas mais empresários, mais casas como essas, faz com que tenha mais empregos. E não poderia faltar, ver um convite de você, então eu tô aqui, né? Mais uma vez, estamos juntos. Pra quem não sabe, o Marco é meu cunhado, a Renata é minha irmã. E eu vejo algumas fotos, vocês vão pra São Paulo, passear. Agora tem mais uma opção em Santos. Ah, é, e bem no Gonzaga, né? Acho que o Gonzaga tava precisando de uma casa como essa, né? A gente já tem lá no Boqueirão, agora uma casa bonitinha como essa, grande, com bastante coisas pra gente se servir. Acho que... não precisa ir mais para São Paulo. Pega com suas amigas, aquelas reuniões, e traz aqui. Ai, vou trazer. Minhas amigas, fica o convite para a gente vir no Bistrô. Lelis. Então, ó, esse programa vai indo para o YouTube, para o Face e para o Instagram e vocês vão ver aqui. Agora não dá para deixar de falar uma grande novidade da TV Santa Cecília. Ah, o que eu pentelei esse cara, todo evento. E quando é que vai para a net? Quando é que vai para a net? Hoje veio... acho que foi o último e-mail trocado entre as duas instituições. Já está na fase final mesmo, né? Eles estão agora só aguardando, porque a gente também precisa de uma data para a gente poder lançar nossa campanha, né? Na verdade, negão, negão, né? É deta, mas é negão. É, pô, vai ser bom para todo mundo, né? A região nossa, igual a TV Santa Cecília em HD, no canal 513 da NET, um restaurante desse. É, tá tudo bonito essa semana, né? Ontem eu fui no lançamento também de um produto lá do Sócio Rei, no Saldanha também, muito bacana, muita gente legal. Então acho que Santos começou a evoluir de novo, começou a burbulhar, que tava muito parado, né? Tem que tirar o chapéu. Tem. Tem que tirar o chapéu, por exemplo, Marcelo Teixeira investiu 2 milhões de dólares na TV. Esse pessoal agora, que gastou agora o país em crise. Nesse último investimento. O país dele, em crise. Então, a assim, família acreditou. Vocês estão vendo agora a TV Santa Cecília no 513 da NET. Ou seja, estamos ali em cima, né? Saímos do 3, somos pro 513. Sim, nós já estamos em alta definição na NET, que é a empresa que domina. É, virou sinônimo, né? É, virou sinônimo, as pessoas não entendem. Apesar que nós já estamos em HD desde 2010, no canal 52.1, que é o canal aberto, que ninguém precisa pagar nada. Na Vivo, mas, na GVT. É, nós estamos na Vivo, na GVT, só faltava agora, falta só, deixa eu ver, é claro, sei lá, a Sky. A Sky, que é por satélite. Nós também estamos vendo uma maneira também de a gente compor com tudo isso. Mas... essa semana foi assim, uma semana de bastante, assim, bastante glória, assim, vou falar assim, felicidade, bastante bênçãos, né? É muito trabalho, foi muitos anos, foi desde 2010, já fazia 8 anos que nós estamos brigando semanalmente, várias centenas de reuniões. As pessoas acham que pode ser até que pensam que é mentira, mas não foi. Foi centenas de reuniões e vai para São Paulo e volta, e vai para São Paulo e volta, e vem para cá e vai. No fim, acabou dando tudo certo, graças a Deus. Marcelo Teixeira, grande aquisição, vem cá, Rê. Grande aquisição que você fez aqui com o Marquinhos, um homem que revolucionou, gostou do R? Revolucionou a TV Santa Cecília. Agora no 513, em HD. É isso. Então é o seguinte, tem muita novidade pra vir por aí ainda. Tem. Que eu sei. Tem. Parabéns também pra você, pelos seus programas. 10 anos de namoral. 10 anos de namoral, a gente mostrando as coisas da cidade, a evolução da cidade. Ele também tá escondendo alguma coisa que ele não quer falar, vai ter uma surpresa muito legal, também, né? Muito legal, parabéns. Legal. Você merece. Beijo. Tamo junto. Tamo junto. Então é o seguinte, vamos ver a festa que tá bom demais e eu preciso molhar a goela. É isso. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura.
2018 já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 996234494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Casarão Motos, a sua concessionária Suzuki em Santos e São Vicente. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Essa tá bombando pra pegar o Cláudio e a Lélia ao mesmo tempo. Difícil, né? Ficar fugindo, Cláudio. Não, que nada, é muito difícil. Sou uma pessoa difícil, gente. Sou uma pessoa difícil. Tá difícil hoje, né? Aparecer. Eu fui o último a tomar banho.
último a descer. Tem que você morar longe também. Não, pra mim fazer de difícil. Tá feliz hoje? Muito feliz, gente, muito feliz. A parceria com Kátia, com a Lely e o João, que já é uma parceria antiga. Eu tô assim, transbordando de felicidade. Não tenho o que explicar a felicidade que eu tô sentindo. É, pra gente teve o quê nesses últimos dias, né? Pegar o final da obra, correria, no último dia tem uma coisa pra fazer, né? Sempre, impressionante. Eu tô falando assim, gente, dá trabalho não, é? Dá muito mais trabalho do que a gente possa imaginar, né? Quando surgiu essa ideia? Vamos montar o Lely. Bom, o Lely, na verdade, a parceria é uma ideia antiga. A gente morava no Rio. E aí eles resolveram mudar para São Paulo e se aventurar por São Paulo. E aí eu falei, perdeu o Playboy. Exatamente. E perdeu a chance. Agora só na próxima encarnação. Mas Deus não quis, quis que fosse nessa. Exatamente. Então estamos aqui. Eu já conheço a Kátia, não pode dizer há quantos anos, para não ficar chato não, com ela, esse, né? Esse detalhe nem a gente pra não mim. É. A gente não precisa... Mas a Lely eu conheci depois, por intermédio da Kátia. E a gente virou assim, agora a gente é irmão e sócio. A gente briga... muito, mas a gente se ama. Vocês não são de Santos. Aí como é que chegaram nesse palácio, cara? Uma raridade em Santos, uma casa desse tamanho, no coração do Gonzaga. Como é que foi essa história? Pesquisando, né? Na verdade... Pesquisando. Essa coisa da... Na realidade, a gente estava procurando aqui em Santos uma coisa menor, né, Lely? Exatamente. Fosse pequena, até sugeri, vamos procurar uma coisa embaixo de um prédio, assim. Eu com a minha mania de modéstia, né, essa coisa assim. Aí a procurando casa, procurando, a gente procurou algumas casas. Quando chegou nessa aqui, a Kátia enlouqueceu. E eu vim ver junto com ela, a gente enlouqueceu junto. Eu falei, Kátia, essa casa é muito grande. Não, mas é linda, vai ser sensacional. E eu embarquei na ideia e realmente acabei achando tudo lindo e sensacional. É legal que vocês vão atender a mesa, é verdade? Super verdade. A Lely é marinheira de primeira viagem, sabe? Eu não tenho a menor experiência. Você fala, gente, eu não tenho noção. Mas eu tenho coragem e disposição. Isso eu acho que, os desafios, eles aparecem na nossa vida, né? Eu acho que nada como encará-los. Então a gente está... Claro, eu sempre falo, preciso de ajuda, preciso de orientação, sou leiga, mas estou super aberta. Uma nova fase. Exatamente, uma nova... Vai rolar, vou botar essa mulher para trabalhar muito. Adoro trabalhar, não tem menor não, problema. Não, e eu adoro um cliente. Nossa, não viu ainda. Vem aqui no dia normal para você ver o que é bom para você. Você gosta de lidar com o público? Adoro, cara. Eu fui comissário de bordo durante muito tempo. É? E já venho com essa sina há bastante tempo. Uma sina boa, né? Porque... eu levo o maior jeito, modéstia à parte. E tô aí, vamos agora arrepiar esse povo aqui em Santos, gente. Tô aqui pra isso, tá? Me procura quando você precisar. Cara, eu falei pra Kátia e falei pro João. É, a energia que vem de vocês é fundamental. É fundamental em qualquer comércio. Mas isso vocês têm de sobra, os quatro. Aliás, eu incluo nessa o Nércio e o Hamilton, que são pessoas excepcionais. É, eu ganhei o meu ano no fim, no segundo semestre, quando eu conheci vocês. Então isso aqui é um divisor de águas na minha vida, espero que seja na vida de vocês, que vocês têm muita energia e isso vai se refletir no Lely, eu tenho certeza. Ai, que bom. Eu espero que sim também, né? Mas eu gosto mais da sua mulher do que de você. Sinceridade, gente, é o super sincero, né? Você é a peste que eu amo. Lembra? Mas a sua mulher é muito legal também, gente. Então, vamos fazer uma parceria forever. Forever. Um beijo. Muito obrigado. Muita sorte pra vocês. Obrigada. Vamos ver essa peça maravilhosa. Obrigada. Bom, evento maravilhoso, inauguração do Lely. E aí, Paulinho da Antiqueda. Paulinho, bom tê-lo aqui no programa, bom tê-lo aqui no Lely. Novidades da Antiqueda, coleção verão já bombando. É, terminando as entregas da coleção verão, já está pronta a coleção de inverno, né? Vamos lançar agora em janeiro, né? Olha como é a velocidade da coisa, nós estamos em outubro para novembro, vocês já estão com o inverno, né? Por isso que eu estou de cabelo branco, nós estamos... E mais uma inauguração que você apresenta pra gente, eu tenho certeza que eu vou frequentar muito aqui, como nosso amigo Neco, que eu não saio de lá. E o legal disso aqui é que os próprios proprietários vão atender as mesas, sabia disso? É um diferencial da casa. É o mesmo diferencial. Vindo de você, já dá credibilidade, uma preciosidade de arquitetura, você que é arquiteto, né? Eu acho...
nós conversamos ali que é, deve ser anos 60, a gente nem tem certeza. Por aí, certeza. A gente acha, né? Pô, um monte de a decoração e tudo aqui encanta, né? Vários espaços. Vários espaços, um lugar enorme, enorme. Café, eu sou um fã de café, eu sou um fã de vinho. Nossa. Tenho certeza que você já tomou vinho em casa, eu adoro vinho. Várias, então, né? Várias. Vamos fazer outra daqui. Vamos fazer, vamos fazer. Paulinho, bom tê-lo aqui no programa, na moral. Sorte pra você, sorte pra Antiqueda. Quantos anos de Antiqueda? 28, partindo pra 29 em março agora, se Deus quiser. 29 anos de Antiqueda. Dibrando a crise, né? É um guerreiro, como todo empresário e como a Lely, como a Kátia, como o João e o Cláudio estão fazendo aqui. São empresários, tem que tirar o chapéu, porque não é fácil no Brasil. A carga tributária que nós temos... É verdade. O cara tá de pé há 29 anos. E o cara empreender, ter a coragem de empreender no momento que nós passamos, eu acho que ele merece bastante a nossa credibilidade e o nosso apoio. Porque é um herói, é um herói. Um herói. Bom tê-lo aqui no programa. Obrigado, deputado. Vamos curtir? Vamos curtir, vamos com tudo. Valeu.